E aí, pessoal? Então, meu nome é Sara, pra quem não me conhece. E hoje a gente vai fazer um vídeo de Tente Não Rir, que a gente vai colocar vídeos engraçados no YouTube. E eu trouxe uma convidada muito especial, que é a Kelly. Sigam ela nas redes sociais, né? Então, eu espero que vocês gostem. E a gente vai gravar um vídeo que a gente vai colocar vídeos engraçados e a gente não pode rir. A gente vai estar com água na boca. Então, eu acho que não vai ser uma tarefa muito fácil pra gente, né? Mas, então tá, vamos lá. Antes de tudo, inscreva-se no canal, dá o teu like, ativa o sininho. E é isso aí. Vai. Já começou. É uma xenofobia. Amor, para! Nossa, minha namorada é boba demais. Para, amor! Oh, meu Deus, para! Me deixa, sei lá. Amor! Para, amor. Nossa Senhora! Eu te amo. Amor. Vem cá, amor. Para de me gravar, amor. Oh, meu Deus, pelo amor de Deus. Você gosta de mim? Não vai ficar me gravando, não gosta? Para, amor. Para de Então
Então foi isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Não deixe de dar o seu like. E é isso aí. Beijo. Tchau. Dá tchau. Tchau.